Yes, so too. Brayden, you'll need your mask out there. Norks dusted the district back in 27 when it looked like we'd retake the city. Killed hundreds of us. The stuff can still burn your lungs if you kick it up. I'm uploading the location of the target stronghold to your phone. Once you capture it and Heather fixes a Goliath, she'll come and join you. Good luck. O que é isto, sniper? Ah, filha de um cão! Oi! Outro? Só posso estar a brincar. Me acertou. Ah, estás aí, filha de um cão. Vai te comer, otário. Recent acquisitions in this story. Thank you. Eu bem preciso disto, deixa eu ver. Não tenho para nada. O que era
¿De quién vos se camina? Sei que era aquele sniper lá em baixo. Onde é que estás, o cão? Ups. Já me viu. Que eles vêm aí. Ui, que era. Ah, fui, foda-se. Meu Deus.